às vezes planejei em abrir mão de tudo. Na verdade, eu até deixei as minhas redes para trás, mas não me conformei e decidi tentar um pouco mais. Me responde aí, como alguém que já tentou todas as possibilidades, ainda não desanimou e nem deixa a fé morrer. Isso é um mistério que só o céu sabe responder. Sabe o que é? É que há um renovo pra cada dia, uma misericórdia a cada manhã, que me encontra e me abraça. O segredo de eu não parar é a tua graça. E é por isso que eu ainda estou de pé, embora o meu exterior esteja se uma misericórdia pra cada manhã, que me encontra e me abraça. O segredo de eu não parar é a tua graça. Levante as mãos e diga aí, é por isso. Estou sendo abastecido pelo Espírito Santo. E mesmo chorando, vou caminhando. Estou sendo abastecido pelo Espírito Santo. Oh! E mesmo chorando, vou caminhando. Estou sendo abastecido. Esse é o segredo.